Medindo a claudicação em fazendas leiteiras. O sistema que a maioria das pessoas usam foi desenvolvido na Universidade do Michigan e utilizado pela empresa Zimpro, na qual classificamos as vacas de 1 a 5 em termos de gravidade. Com a ferramenta a ser usada, devemos observar o dorso enquanto a vaca está em pé e quando ela está andando, e finalmente avaliar se ela está poupando uma ou mais patas. Pontuaremos 30 a 50 animais por lote, ou aproximadamente 10%. Do lote e faremos uma distribuição de frequência. Aqui está o seu score, um de claudicação em vacas. Você pode ver o nível antes de ela começar a andar. Agora ela está andando normalmente. Sua cabeça se movimenta normalmente, seus passos são muito constantes. Esta seria a pontuação desta vaca e novamente ela vai parar para nós e permanece muito nivelada. A pontuação de score. 2 mostra uma claudicação leve. Nesta vaca, a claudicação não é muito severa, mas observe que ela arqueia um pouco enquanto anda e vem em direção à câmera e para. E você verá que ela se nivela muito bem aqui. A marcha é ligeiramente anormal. A pontuação de claudicação número 3 é muito característica. Observe o arqueamento das costas enquanto ela caminha. Observe que a cabeça agora está balançando ligeiramente. Passos mais curtos também. E quando ela parar de andar, você verá que ela tem o mesmo arco característico nas costas. A vaca com pontuação de claudicação 4 é uma vaca que reluta em andar. Você notará que ela está com dor, agora está tentando andar. Ela é corcunda, você pode notar também que está muito magra. Observe que ela está tentando aliviar. A dor nas patas traseiras, ela age quase como se estivesse dançando e permanece arqueada também. A pontuação número 5 é uma vaca com manqueira grave. Observe que ela é manca na pata traseira esquerda, ela agora balança muito a cabeça, andando muito bruscamente, ela se recusa a andar, ela também é muito magra, também está relutante em ir para o coxo de alimentação. Essa é a pontuação 5. Esses são os dados da Califórnia que fornecem dois fatores interessantes. Em primeiro lugar, pontuando de 1 a 5, você pode ver nesses rebanhos da Califórnia 75 a 80% de pontuação 1, pontuação 2, 15%, menos de 10% na pontuação 3 e menos de 1% nas pontuações 4 e 5. Algumas pessoas agruparão 4 e 5 juntos. Outra coisa a notar é que há um impacto dramático no consumo de matéria seca e na produção de leite quando as vacas. Passam da pontuação 1 para 2, 3, 4 e 5.